E mais uma vez aparece o pé frio, o Bolsonaro destruindo um clube de futebol lá na Paraíba. Como se não bastasse sua chegada lá no aeroporto, né, onde o Bolsonaro ficou irritado com seus apoiadores, só faltou foi dar de chicote em bolsomínio paraibano, gente. O que que acontece? O Bolsonaro desembarcou, achava que ia ter ali uma multidão ali aguardando no saguão do aeroporto, não tinha, né? E aí estavam lá de fora, porque os bolsominions chegaram lá do saguão, começaram a querer fazer baderna, a segurança botou para fora, né, rapaz? Para quê? O Bolsonaro ficou bravo, chamou os bolsominions paraibanos de fraco, né? Só faltou foi dar chicotada. Mas vamos lá para o clube de futebol. É, o Bolsonaro posou com uma foto do Botafogo da Paraíba. Ali já estava sentenciando, né, o Botafogo a perder o título, como perdeu para o Souza. O Souza ganhou na hora da comemoração. O repórter procurou para o presidente do Souza se o Bolsonaro vestiria uma camisa, né, do clube lá. E aí o presidente falou: a minha ele não veste, viu? E saiu dando risada. Então proibiu o Bolsonaro de vestir a camisa do Souza, né? Logo agora pense no homem do pé frio, porque ele andou aí posando muito para foto com a camisa do Santos e todo mundo viu onde o Santos foi parar, na segunda divisão, foi rebaixado. Então é inelegível, pé frio, ignorante, né? Ignorante que só canta de cerca, porque os apoiadores não tinham culpa. E aí quando ele chegou lá no aeroporto que viu os bolsominions lá ao relento, no meio do sol, bolsominion todo suado, já tinha bolsominion comendo mortadela com pão seco, né? Porque não puderam ficar lá dentro do saguão para pegar um lanchinho, né? Porque sempre tem um empresário bolsominion ali que fica bancando os lanchinhos para os bolsominions. E aí, gente, o Bolsonaro ficou bravo. O Bolsonaro disse: vocês são os fracos. Só faltou dar de chicota. Agora eu imagino para o bolsominion que estava ali esperando o Bolsonaro, torcedor do Botafogo, que faltou foi apanhar do mito. E aí ainda viu o mito pousar para uma foto com a camisa do Botafogo da Paraíba e logo em sequência perde o título. Ainda vira chacota nas redes sociais. Bem feito, que é para aprenderem não irem para os aeroportos, esperar qualquer um, ou então tentar lamber a bota de inelegível.